natalinos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe aqui essa decoração da lareira aqui atrás. Foi delicioso gravar esse vídeo para vocês. Eu e minha família alugamos um chalézinho aqui na Serra, em Penedo. Penedo, para quem não conhece, é a maior colônia finlandesa aqui do Brasil. E eu amo esse lugar. Vocês nem imaginam por quê, né? Porque tem tudo a ver com o Natal. Então a gente às vezes costuma alugar esse chalézinho aqui em Penedo. E desde a primeira vez que nós viemos nesse chalé, eu imaginava uma decoração de Natal nessa lareira. Então dessa vez eu não resisti, fiz uma decoração bem natalina e gravei tudinho para vocês. Espero que vocês gostem, se sintam inspirados e se gostarem me dê aquele joinha aí, amigo, e se inscrevam aqui no meu canal. Um grande beijo e obrigada por estarem aqui comigo. Vamos lá? Vamos ver essa decoração bem natalina aqui no nosso chalézinho, na nossa lareira? Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy new year. Out here, good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy new year. Out here, good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Bem, então aqui é a entrada do nosso chalé. Um chalézinho delicioso na Serra de Penedo. Deixa eu fechar aqui a porta. Me afastar para vocês verem. Essa aqui é a entrada. Então, esse aqui é o chalé. Antes da nossa decoraçãozinha de Natal. Antes da transformação que nós vamos fazer, decorando essa lareira. Deixa eu abrir aqui, para ficar mais claro pra gente. Olha que graça. É muito gostoso aqui esse lugar. Então, ele tem uma decoraçãozinha bem rústica, bem estilo chalé. O ambiente é super gostoso. Tem essa cozinhazinha americana aqui acoplada. Tudo bem funcional, sabe, gente? Tem tudo aqui bem... Tem tudo que a gente precisa. Forno, micro-ondas, fogão, geladeira. Perfeito para um casalzinho com uma criança. Então, vamos agora começar a nossa decoração de Natal. Vamos fazer uma transformação aqui nessa sala do chalé e principalmente na lareira. Primeira vez que eu vi essa lareira, a primeira coisa que eu pensei, eu quero fazer uma decoração nela para o Natal. Então, aqui estão alguns itens que eu trouxe para a gente fazer essa decoração. Eu tenho manta, jogo americano, pano de prato, minha lareira, casinha, sino, pratos, boneco de neve, Papai Noel, mais uma casinha, rena, boneco de gengibre, festão. Aqui eu tenho uma meia para botar na lareira e eu acho que amanhã, quando a minha filha acordar, eu vou colocar uns chocolatinhos aqui para ela descobrir. E vamos lá, estão prontos para vir comigo nessa decoração de Natal do nosso chalézinho? Eu sempre gosto de começar a minha decoração de Natal fazendo um cheirinho. Então, cheirinho de Natal. Eu uso aqui esse aromatizador de ambientes elétrico. E vou misturar aqui 10 gotinhas de essência de... Não tá dando pra focar. É cravo, limão e canela. Boto 10 gotinhas de cada uma aqui no difusor
e coloco na tomada. Vai dar um cheirinho maravilhoso aqui no ambiente, um cheirinho de Natal, gente. Esse aconchego do perfume natalino. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas. Bem, meus amores, então temos aqui a nossa decoração prontinha. Essa lareira maravilhosa. Desde a primeira vez que a gente alugou esse chalé, eu imaginei decorar essa lareira para o Natal. Então aqui eu coloquei esse esquilinho super fofo, lindo. Umas flores natalinas com festão.
Essas casinhas para simbolizarem nossa vila de Natal. Mais algumas flores. Rena, que eu também sou apaixonada com essa reninha aqui. Tudo da caçula, hein, gente? Essa aqui é da caçula. Não, essa daqui é da Idam e da caçula. Eu já tenho vídeo das duas lojas aqui no canal. Aqui esses patins. Nossa meia, que não pode faltar uma meia na lareira, né? Aqui mais uma rena cheia de brilho aí, de glamour. Aqui eu trouxe uma manta vermelha para dar uma cor. Papai Noel e nosso boneco de neve. Aqui eu coloquei mais essa lareira aqui para dar esse charmezinho à nossa mesinha. Jogos americanos na temática, um sininho para avisar que a ceia tá pronta. Aqui eu trouxe essa latinha de biscoitos aqui em formato de árvore de Natal, urso polar, menininho de gengibre e menininha de gengibre. Eu acho que eles combinam bem com a decoração da cozinha. Um paninho de prato bem tradicional, nas cores tradicionais. Esses pratinhos aqui lindos e uma florzinha para dar um charme, né? Um brilho aqui nessa área do fogão. Então essa aqui foi a nossa decoração. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei. Sempre quis fazer. Aqui na lareira, na verdade, eu resolvi mudar algumas coisas. Porque eu achei que o vermelho com verde ele deu um contraste melhor nessa parede de fundo branco do que o esquilo que estava aqui. Eu acho que o esquilo estava um pouco apagado, assim como a casinha. Eu gostei da casinha aqui, mas eu acho que ela, em contraste com esse quadro branco, ela acabou ficando um pouco apagada. De repente, se tivesse uma guirlanda bem bonita aqui, né? Então eu fiz algumas modificações. Eu trouxe para cá o nosso Papai Noel, a casinha continuou. Botei um toque de vermelho aqui com os patins. E aqui embaixo a nossa meia, né? O boneco de neve e a minha lareirinha feita. Então ficou dessa forma. O esquilo eu trouxe aqui para o nosso centro de mesa, porque eu achei que o branco do esquilo também deu um contraste bonito com esse vermelho aí. Assim como eu acho que o Papai Noel estava apagado aqui com esse vermelho. Eu acho que ficou mais bonito assim. E eu trouxe aqui o nosso centro de mesa, esse arranjozinho. E aqui eu coloquei a nossa renazinha dourada e os pratinhos já aqui no jogo americano. Então eu achei que assim a ornamentação, nossa nossa decoraçãozinha de Natal ficou mais harmoniosa dessa forma. Um beijo, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu.